Arrumou bem o cabelinho aí, gente. Já vai entrar ao vivo. Tá ao vivo! Direto dos estúdios da TV Caxias e tá registrado. E não quero saber. Aqui, Corneta Vídeos, começando pra você que tá em casa, tá trocando de canal nesse momento. Para, deixa nesse canal, porque aqui é a TV local aqui de Caxias do Sul, pras gatinhas de plantão. E agora tu convida os marmanjos. Tá gritando, né? Convida os marmanjos aí. Convidar marmanjo, desliga a TV aí, marmanjada. E esse aparelhozinho trocou a borrachinha, botou que cor, né? Tá, deixa eu falar, tio. Tá, fala então. Hoje o programa tá especial, hein? Tem mais. Os vídeos hoje estão pra matar pau. Não troca de canal, que os vídeos hoje são, ó. Nem um repetec, só os cuiudo. E além do mais, o que tem hoje aqui, ó. Tem o quê? Tem a boca do sapo hoje. Não é sapo, cara. Muita gente me pede na rua, é sapo ou o quê? É perereca, rapaz. Isso aqui agora, a partir de hoje, vai se chamar perereca. E falando em perereca, eu vou tu chamar... Tá gritando, cara. Fala mais em baixo. Em falar em perereca, tá bom assim agora? Tá bom o som aí, diretor? Em falar em perereca, chegou um cara aí que fazia tempo que tava sumido. Então, para as gatinhas de plantão, segura que daqui a pouquinho vai chegar o rei das pererecas. O rei das pererecas. Esse mesmo que você tá pensando, aquele bronzeadinho, queimadinho do sol, é. Morango moreno, é. Daqui a pouquinho ele. Mas e a galera tá mandando vídeo para qual e-mail? Diz o nome do e-mail, Muka. cornetavideos@gmail.com. cornetavideos@gmail.com, hein? Cornetavideos. O Gmail tá bombando, já entupiu lá. E hoje na Boca do Sapo vamos dar aqui uma coletânea, 3 DVD, nem vou 3 dizer DVD é. Na Boca do Sapo, rapaz, a gente vai escrever um número aqui, ó, na Boca do Sapo, um número de, vamos colocar aqui, ó. De 0 a 20. Não, de 0 a 30 e... 4. A 34. De 0 a 34. 0 a 34 rolando Boca da Perereca. É, não é mais Boca do Sapo, Boca da Perereca, já escrevi. Sai, já escrevi o número, não me deu mais o número. Aqui, e você vai mandando o seu torpedinho, manda agora seu torpedinho pro 91674245. 91674245. Tá aqui, ó. 91674245. Tá aqui, ó. Tá na boca da perereca. 4245. 91674245. Tá, chega. Última vez. 91674245. Rolando a mensagem. 3 DVD. Tem DVD aqui? Tem. É claro que tem. E falando que tem ou não tem? Olha aquela caravana, rapaz, que tá ali. Aquela caravana que veio do bairro Bela Vista. Dá uma olhadinha aqui, ó, de ladinho. Olha aquela loirinha, rapaz. Cara. Então a caravana do bairro Bela Vista veio ou não veio? E aê! E a caravana lá do bairro Kaiser veio ou não veio? Aê! Olha a caravana. Vieram aquela caravana do Desvio Risso, rapaz. Desvio Risso, lá onde tem aqueles aviários, lá tem a galinhada, veio tudo, rapaz. E cadê a caravana do Desvio Risso? Aê! E pra você também que quer trazer sua caravana, basta ligar durante a semana em horário comercial no 3027-4414 e falar com nossa produção. Mas vamos parar de falar e vamos chamar vídeo. Mas o mínimo pra vir é 43 pessoas. Menos que 43 não entra. Não e entra. E nenhuma pode estar no SPC no Serasa. Ah, é? Se uma estiver no SPC, não entra aqui também, tá? Vamos pra primeira sequência aí. Roda vídeo aí. Roda vídeo pra galera. Galera, corneta vídeos. Preparem-se. Os vídeos mais incríveis hoje. Vai lá, roda aí. Buenos Aires viveu hoje um dia de emoção e medo na segunda etapa da superfinal da Stock Car Brasil. A corrida disputada sob chuva foi marcada por um grave acidente com o piloto Walter Salles. Quando faltavam apenas duas voltas para o fim da prova, o carro de Walter foi tocado por Guto Negrão, deslizou na grama, capotou várias vezes e acabou caindo sob o viaduto que dá acesso aos boxes. Walter ficou preso às ferragens, mas foi logo socorrido pela equipe médica e encaminhado a um hospital da cidade. Submetido a exames, o piloto não teve nenhuma fratura. Ele ficará em observação. O veterano Jim Hoffman venceu a prova. Cacá Bueno, do carro zero, lidera o campeonato. Cleiton Conservani para o Globo Notícias. Olha só, mas o que, que é aquilo ali? Volta esse vídeo ali, volta aquilo ali, ó. Volta ali, o pessoal tava prestando atenção. Olha lá, o rapaz tá atravessando a rua, quando de repente, olha só o que vai acontecer. Nossa, rapaz, que acidente, hein? Pra você, se liga, meu amigo. E esse aí, o que, que esse cara esse tá fazendo? Esse aí é bom, esse aí é o metido skatista ali, ó. Olha, não, roller. Roller boys. Olha só, rapaz, olha só o que o Roller Boy. Roller Boy caberta, olha lá. Que é isso?
Nossa, esse aí, o coitadinho, teve que passar na clínica ossos ali na frente do Pompeia. Olha só, esse aí, uma câmera de segurança. É, imagina se não é mulher, ó. É a mulher taxista. Olha lá ela, ó. Freia, freia, freia! Que é isso, quase rapaz? Deu no cara da parede. Olha só, o pessoal mandou do trânsito aí, ó, pra gente. Não que vai acontecer mais não. Aposentada Maria. Olha, outra mulher. De 86 anos, tentava estacionar o carro num posto de gasolina na cidade de Pine Bluff, no estado de Arkansas, quando perdeu a direção e entrou loja dentro. Duas consumidoras foram atropeladas e ficaram feridas. Uma está internada em estado grave. A motorista saiu ilesa, mas chamou um parente para dirigir o carro. Mas foi até onde esse carro? Que é isso? Já viu aquele filme Por Água Abaixo? É a nova animação da DreamWorks. Olha, olha aí, rapaz. É, chega, chega, tá bom esse vídeo aí. Tá bom? Cantaram demais já essas lombrigas aí, essas lombrigas ficaram cantando. O que é aquele lombrigo que quer espermatozoide? É sangue suga, sangue suga. O que tá com essa revistinha aí? Desde quando que tu lê? Chegou agora, cara. Tô vendo os comercial aqui. O que é isso aqui? For Men? O que é isso, Muca? Mas Muca do... Não, o que é isso? É super interessante, hein? São um cara culto. Abre essa aqui, ó. Super interessante, interessante. E pra galera, vai mandando torpedinho agora, galera, no 9167-4245, 9167-4245. E pra você que tá em casa, acessa agora nosso MSN e tecla ao vivaço com o Muca. Que o MSN do Corneta é o... Corneta Vídeos. corneta@tvcaxias.com.br. Acorda, é tanta coisa. Ó, Alexandre. Acorda. Ô, Alexandre, tá quase lá, Alexandre. Tá tu nem viu lá o número, como é que tu sabe? Eu vi ali, ah, meu. Tu viu, então tá bom. Estão ligando? Estão ligando e estão pedindo? Mulherada de plantão. Então, pra você em especial, pra você, senhora que sentiu saudade, pra você, senhora... Ah, tá aqui. É tanta câmera aqui que eu olho pra um lado, olho pro outro, olha só o que a calangada aprontou aqui também. Olha só, pra senhora de plantão, tá em casa, tá solteira, tá sozinha em casa agora? Agora, então, a senhora se prepare, tá com um lençol por cima, tira o lençol de cima, começa a se abanar porque ele está chegando. O galã da televisão caxiense está chegando, com todo o seu charme, com toda a sua ginga. E o som? E o som, calango? Senão ele não vem. Voltou a musiquinha original. Ah, e tá chegando o galã. E tá chegando o galã da televisão caxiense. Ô, galã, aqui, ó. Tem até um sorvetão aqui pra ti, calango. O calango não, é o Sica. Esse aqui é o Sica. Sica, como aí é que tava as férias? Tava show de bola. Show de bola, recomendo pra vocês aí. Maravilha. Que é isso, Sica? Dá licença. Essa aqui é aquela aguinha mineral da boa? Água torneral da pedra. Água torneral. Mas, Sica, faz uma declaração pra tuas fãs aí. Não, eu queria só fazer uma perguntinha pra vocês aí. O sorvetão aqui tinha que ser vermelho? Ah, mas esse sorvetão ficou bonito, não. Vai querer colocar a boca muito perto aí. E afinal de colocar a boca muito perto, esse programa é recomendado para maiores de... 11 anos. Não é 11 anos, Sica. É 14 anos, animal. Esse programa é 16, é... não é? É 16? É 14. 14. Recomendado para maiores de 14 anos. Então, se você que tem menos de 14 anos, vai para onde, Sica? Tem uma menina aqui, ó. Jana Moraes. Ó, eu acho que tem menos que 14 anos, hein? Troca de canal. Jana Moraes. Aí, ó, uma morena aqui, ó. Tu acha que tem que idade aqui? 13 anos. Será? 13 anos. Então, Sica, tá. Vai lá preparar o ar-condicionado pra gente, daqui a pouquinho tu volta. E segura, porque seguidinho a gente tá de volta com mais Corneta Vídeos, com o apoio de Popeye, displays e afins. Quem imprimir digital, vindo na Popeye. E o Betiolo, grande Betiolo. E Betiolo, multimarcas, acesse agora betiolo.com.br. Corneta Vídeos, daqui a pouquinho, já estará de volta. Segura aí. Segura aí que a gente já vem. Vai embora, você não tá me amando, só me quer pra aquela hora.